Fala galera, chegamos a 1.000 dólares no CSGO Magic. Olha só, deu 2 azul aqui, depois 2 vermelho, 1.09, 1.23 e agora tá dando muito alto, acima de 40x. É a hora de jogar safe na próxima. Vamos tentar chegar aqui até 1.500, vamos jogando safe. Quem sabe a gente não consegue chegar até 1.500 dólares. Vamos colocar essa Falcon aqui. E vamos parar no 1.5, galera. 1.5. Vamos ver se vai dar bom aqui. Ó, 1.0, crashou. Agora a gente coloca duas faquinhas e vamos chegar no 1.5 agora, galera. Vamos que até 1.5 vai dessa vez. Bora. Olha lá, 1.5. Já chegamos, voltamos aos 1.000 dólares. Voltamos à stack inicial. Agora é a hora da gente jogar até 2x, hein, galera? Bom, foi até o 9.19. Vamos colocar 200 dólares aí e vamos sair no 1.2, galera. 1.2, vamos até 1.2 aqui. Olha lá. Beleza. Estamos com 1.050 dólares. Crashou no 1.54. Vamos colocar agora 120 dólares e vamos até um ponto, acho que 1.5 dá, 1.5 dá. Vamos lá. Olha lá, 1.5, beleza. Estamos com 1.100 dólares. Deu azul, vermelho, azul, vermelho, azul, vermelho. Acho que vai dar dois azul seguido agora, hein? Acho que é hora da gente arriscar aqui, ó. Subiu até 6x. Foi lá até 6.51. Tô achando que vai dar mais um azul agora, galera. Vamos colocar aqui e vamos até 2x. 141.44. 145 dólares. Vamos até 2x, galera. Bora. Vamos que eu tô sentindo que vai dar azul agora. Vai, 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 vai. Aí. 2.13, saímos na hora. Agora tá meio perigoso. Vamos colocar aqui mais de 300 dólares, 301 dólares e vamos sair no 1.10. 1.10, a gente sai aqui. 1.10. Beleza. Estamos com 1.300 dólares. Chegamos aí, saímos do 1.000, fomos para 1.300. Hoje acho que já tá bom. Vamos ver se na próxima a gente chega até 1.500. Então bora lá pro vídeo, galera. Alguma coisa, porra? Não, não. Hoje em dia tá sendo muito triste, velho. Tá louco, velho. E ela tá arrependimento, hein? Ai, ai, velho. Tem nego escada aqui fundo. pra B. Eu tô B1 já. Peguei Boa. um escada. No Acho que é, fundo. acho que era só ele escada, Três velho. fundo. Boa. Focou cinco, Vai vai estar ter um fundo, meio. eu acho. Dois fundo. O nego tá andando que nem Siri no fundo aí? O cara anda de Porra, lado? é essa? Tinha um. Meio, meio, meio. Meu Deus. É, sorvete, né? Tem Eagle fundo, hein? A missão tá acabando, né? Não vi ninguém ainda, doido. Outro fundo, lá. O meu smoke do fundo, um. Vou smocar a escada. Tem B1 aí, pô? Peguei um meio aqui. Tinha outro fundo? Só vi ele, tá com 20. Tem mais fundo? Tem um fundo, eu tava falando aqui. Dois fundos. Dois fundos, não, o cara tá aqui. Só um, foi mal. HS, pro baixo. 4B1. Tem uma coach aí, eu sou muito ruim, velho. Pro baixo, pro baixo. Cadê? Cadê a coach? Ah, só vai, velho. Ele tomou HS de P9. P9, já tá com 50. Eu vou imaginar que tá com defuso, não. Tem, né?
defusing. Boa. Gostou de jogar fog, velho. No fundo ainda. Eu tô mais perto da B aqui, galera. Cara, pode marotar do Olof aí, viu? Do lado do Z. É isso, esse flash perto. Tô cravado mesmo. Sei, foi só que você me secou. Quero me morrer. Ai, velho. Meio? Meio? Passou? Não sei. É provável, acho que ele voltou. Throwing grenade. Estão dois meio. Tá escada, tomou tag um. Tá. Nossa, o cara tava marcando aqui o Dynamo. Tem outro geladeira, um atrás do outro meio. Mais um azul, velho. Um em cima do azul. Morto. Ah, velho. Tá, dead, hoje, tá hoje, dead. Hoje tá. Um abraço. Nossa, W meio, nossa. Errou tudo. Pode aqui. Vou indo pra B1 já. Vou desmocar. Pra B1. Banana é dele. Tá, agora em cima. Okay. Ah, bug no baixo? Vai. Tem fundo aí. Peguei dois no meio aqui. Incendiary. Fiz a jogada mais arriscada, então vocês vão morrer aqui, ó. Eu tô meio, galera. Tô dentro da escada. Tá no... Olha o Fra, mano, tá passando muita raiva. Fundo, mais um meio. É, esse meio e o Adalho. Dois. Ai, meu. Passou pra esquerda. Passou pra esquerda. Vai, Skip, morre também pra você passar ótimo. É o Alp, é o Alp meio. Ficou na faca nesse filho da puta. Aqui, daqui. O que você falou, Troia? Desculpa, eu não vi o que você falou, velho. Tem B aí, não? Não. C4 fundo. Larguei a B1. Eles vão descer no pezinho de deserto, preste atenção. Morri, fome. Pum. Ah, isso é Z, velho. Só um? Passou um meio. Tá, eu já. Nossa, mano. Tem 72 no cara, velho. Eu não consigo entender, juro. Esse que falou de CZ, o cara tava quase na geladeira já, doido. É, tipo, o cara não comunica nada, velho. O cara tava entrando geladeira e ele falou, desceu escada. O negócio é chorar mesmo e deixar os amigos morrer, mano. Tá mais do que certo esse tipo. Vai entrar meio rápido aí, agora mano. Pode ter entrado. Meu Deus, que é isso? Travação, né? Tem escada. Eu fiz a smoke escada, galera. Eu fui B1. Tá bom, eu fico meio. Tá. Ah, o meio, velho. Voltou meio. Smocar o baixo aí, velho. Vou voltar pra B2. Tá interessante esse negócio, velho. Tô bem onde deu. Eu deixei o fundo, velho. Sério mesmo, velho. Liga TR. Tem um liga TR. Eu bango uma se tá, quiser, Fran. Tá só, Muslo. Tá na direita, aqui escondido. Tem uma escada. Escada 1. Ai, liga até a escada que tá colgando meu pé. Ô Fra, fica. Pelo amor de Deus. Fica num lugar só, velho. Liga TR. Smoke pra sair escada. Tá aí, eu pego. Tá. Tá aí, eu passo a geladeira, tá porra. Geladeira, boa. Mais dois, deu geladeira. Eita, nós. Os caras tomou varado. Dá perto, dá perto. Um Alp no 5. Um Alp no 5, velho. Dois Alp. Eu nem lembro. Eu morri, velho. Tá lá atrás do pallet. Tá bom.
Passou meio, pra esquerda. Passou pra esquerda um. Tá bom. Você tem flash? Dois, ainda, viu, dois pra esquerda, velho. Não tem flash. Fizeram HE. Tomou tag um. Cuidado, tem escada. Dois, tem três no meio, velho. Tem escada? Pangaram meio. Sei. Tem escada? Não pra esquerda, tem três. Fizeram meio, smoke. Peguei o um meio. Tá apagado ainda. Eu volto, eu volto, eu volto. Peguei o um lock. Contou meio um. Pallet com flash. Tem um cara no pallet, mano. E um pra esquerda, um pallet pra esquerda. Ó, pra marcar o pallet. Na caixa. Esse aí peguei. Boa. Stop, querido. Não. Fisk. Tá aqui, é isso aí. Jogar o laser. Nada meio, galera. Cuidado. Pode ter descido esse cara. Tá bom. Olha o fraude, tá? Não fala nada. Tem aqui. Cravei baixo, hein? Tá me marcando aí, fraco. Vou dar risada. Fizeram um smoke. Se alguém quer marcar aqui, eu vou quitar, velho. Dá o laser um. Boto cima, abrindo. B1 skipper. Tô baixo. Dog, um cima. Em cima do pava. Vai, pra corre. Deus. O outro cara tá costas, hein? Liga. Pelo amor de Deus, mata, de chorar. Mata, né? Uma mata. A banana é tua. Fez uma cara. Ai, meu Deus. E aí? O cara que mais morre pra CZ nessa escada que eu já vi na minha vida. Eu mais mata o cara de AK. Tipo, dois. Boa. Caralho, o Frato jogou todos os anos. Eu acho que não tem mais. Vai ser B1 então, né? Acho que é B1, velho. Ai, ai, tem ninguém aqui, mano. Pra terzinha, mano. Começando a ficar preocupado. Pode pular a escada aí. Entrou cima? C4. Olha só. Entrando baixo, entrando baixo. Baixo. Nossa, a mira da AWP tá ruim. Vai entrar meio, parece, hein. Passou pro. Pronto! Ligo com isso e é a galera. Tem um meio pra esquerda, velho. Entrou geladeira, não? Ah, não é, brother. Impulse, no fundo um. Throwing smoke. Grenade out. Dá pra ver a escadinha ali, tu viu, Luke? Sim. Foi lá que ele matou o cara, porra. Eu tô meio, galera. O cara tava descendo. Fizeram um smoke aqui. Dois fundo. E um meio. Ah, não, meio era fundo. Só um fundo, mano. Cara, o cara ainda plantou de assalto, velho. Covarde. Boa, Mucilon! Linda, cara. Mano. Sei lá, velho. Um chabelo de 12. Eu gostei muito do nick do cara aí. Eu ia fazer a coisa mais imbecil, né, velho? O cara tava mirando. O cara foi tão imbecil quanto tu, né? Um monte de tiro, velho. Olof, já matei um. Boa. Tem escada. Morto escada. Tem Olof, parece. Meio. Miado, parece. Ah não, galera. Ah não, mano. Vai, skip, vambora! Agora o cara vem, não é possível. Ô, skipinho! É AK, se fosse zero, ele mata. É. Tem um cara. Tá casa aqui pra banana, velho. Tem B1. Só um? Só vi esse, pode ter passado um cima e eu perdi. Volta o cima. Ele fundo um. Boa. Caralho, os caras tão bem separados, hein, velho.
Rapaz, mano. Sim, que é isso, mano? Outro fundo! Comendo? Fra? Pegou, acho que comeu. Mas ele tá de CZ, rasga ele, velho. Parece que o amigo dele morrer. Casa, tá fundo assim, o último. Tá pra esquerda, Guto, eu acho. Não passa pra direita, não. Tá na casa. Não! Ah, tomou HS, velho. O que ele fez? Caça o ferido, caça o ferido. Pode ir, pode ir. Realmente vocês estão matando o cara aí, velho. Qual a chance de acontecer isso? Vai tomar HS, velho. Tá, tá, 20 vida. Deve estar banheiro, então. Plant, nossa, o cara se matou, mano. O cara tava se matando, irmão. Ah, os caras são muito pistola, já falei. Pô. De arcaio não sabe atirar, não. Throwing grenade. Que bem, essa porra, velho. Certeza. Não é possível. Não, tá no poste não. Tem um aqui. Exato. Não. Tem dois B1, no mínimo. Vou pra mega rampa. Meio tá clear, velho. Tá. Tô cego. Tô mirando embaixo. Vou olhar acima agora. 2, 3, tô olhando. Tem um pé na escada. Ele tá pulando a escada aqui. Botou C4 aí, ó. Olha o Fra, mano. É o Fra. O Fra tá lá atrás. O Fra tá muito sujo, velho. Olha o Fra, mano. Tem o cara no banheiro, meu Deus do céu. Peguei um cara abaixo. Tem outro B de gold, velho. Tá bom. Vou lá por cima, Musculão, vai. Mais um B. Mais um B de Eagle. Tomou mel escada. Mas que tá só ganhando também, vai que você mata o cara. Vai. Valeu. Olha pra onde o cara passou. Salve, Garbel Cruz. Valeu, querido. Tô com 41 ainda. Pode ter meio. Tem flash pra ligação aqui? Eu não. Peguei uma escada. Mais um escada. Não, tem mais um escada. Vou desmocar a escada. Comeu sanduíche. Velho, pelo amor de Deus, tem ninguém mirando nada. E você vai ficar no canto esquerdo ali. Quando eu falar, você ruxa. Os três do fundo ruxando, galera. Isso. Ruxa fundo vocês. Bora. Skips. Laguei. Ó, um fundo aí. Pô. Ó. Consigo o bomb, velho. Esse cara tira todo. Planta. É, Igor sem ir com isso. Ligação? Liga. É o último. Proctus. Acabou as balas do coitado. Nossa, Luke. Toma essa bala aí. Toma essa. Carregou, pô. Mas você ganha minha, nós dois vamos morrer em si, pior. É, tem nego pra ligação. Eu vou morrer. Esse smoke não, doido. Tem liga. Só planta, Luke! Smoke vai me matar. Não bomba, vai, bomba, planta. Fundo. Fundo 1. Um. Vou atrás dele, velho. Nada meio. É isso mesmo. Céu. Peguei um comendo. Vou morrer pro cara dizer. Nada. Pega minha cara. Bomb. Bomb. Que isso, cara. Ó o Kuroi, mano. Pode tá gaules ele. Planta, Friquito. Ah, eu vou atrás de fazer dinheiro, né? Que isso, os caras tão muito maroto, velho. Eu não vou achar muito dinheiro, não, velho. O cara tá meio TR, marrom. Tá no pista também, que você lá vai na frente, que é fácil matar de frente. Eita, deixa a cara aqui. Né? Fora. Bomb. Em cima do bomb, um. Morto fundo. Pagando, velho. Cada. Nossa, o cara tava pro céu. Pode devagar. Não tá a escada da Aprilis que eu até matei. Nossa, velho. Nossa, bem. Mais um. Parece. Azul. Em cima do azul. E o outro tava B? Sanduíche, eu acho. Pode ser. Olof, matou. Morreu.
preciso de um cover escada, mano. Mas eu plantei. Vai. Eu plantei pro bomba antigo, velho. Escada? Dá uma respirada, giro por Deus, mano. Tem que voltar, mano. Eu matei o cara que dá uma respirada, viu, mano? Tô bom, tô muito cego, matei? Bomb 1, um, tô cego. Nossa! Corri não sei da onde. Nossa! Eu falar que eu sei da onde. Fallen. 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 Na Claudinine. Escada nada. Tem nego no Freakazoid. Frica. Peguei a Hell. Em cima da azul, em cima da azul. Eita. Galera, entrei B aqui. Vou chegar no Double Digits, velho. Double Digits? É. Ligação, liga. Vamos Oxi.